Meditação no som da respiração. Sou Ram. Sente-se e busque uma posição confortável, palmas das mãos voltadas para cima, apoiadas sobre as coxas e com as pontas dos dedos indicador e polegar tocando-se. Observe por alguns segundos todo o seu corpo, relaxando de qualquer tensão. Se possível, mantenha a coluna ereta e suavemente, baixe o seu queixo em direção ao peito, sem encostar. Coloque agora a sua atenção no ritmo da sua respiração. Preste atenção no ar entrando e no ar saindo pelas suas narinas. E inspire e expire, bem lenta e confortavelmente, sem forçar. Na medida que você percebe o ar, que é o sopro da vida, sendo inalado e depois exalado, comece então a repetir silenciosamente para você mesmo, dentro de sua mente, o mantra Sou Ram. Inspirando, repita mentalmente Sou. E expirando, repita mentalmente Ram. Sou Ram. Sou Ram. Preencha toda a sua mente com o mantra, enquanto inspira e expira. E comece a contemplar esse sentimento que vai se instalando em você. Essa sensação de unidade que vai, aos poucos, se instilando em todo o seu corpo. Inspirando Sou e expirando Ram. Sou Ram. Sou Ram. Sou Ram. Quando inspirar o Sou, afrouxe todo o corpo, se solte, afrouxe o diafragma, empurrando a barriga para fora. E quando expirar o Ram, encolha suavemente a sua barriga e relaxe, se solte, fique bem relaxado, bem solto, entregue. Pouco a pouco, inspirando Sou e expirando Ram, inspirando Sou
e expirando Ram, você vai conectar-se ao seu eu essencial, ao seu átomo semente, vai conectando-se à sua fonte de paz, que está lá no seu íntimo, lá dentro de você, inspirando Sou e expirando Ram. Sou Ram. Sou Ram. Essa paz que existe em você vai se estender por todo o seu corpo, toda a sua mente, afastando a ansiedade, a angústia, debelando o medo, a sensação de pânico. E tudo isso vai se diluindo. Sou Ram. Sou Ram. Contemple agora essa sua fonte de inspiração que se encontra em algum lugar da sua mente. Contemple agora essas fontes da sua inspiração que se encontra em algum lugar da sua mente. E relaxe, relaxe, relaxe. Soram, Soram. Sinta, sinta quando inspiras o sopro da vida que está fluindo através de você, por suas veias que pulsam, por todo o seu corpo, que agora se cura e relaxa. O sopro da vida, o sopro essencial que flui do Criador, se irradia por todo o seu corpo e que agora está se curando, se curando, se curando e relaxando. Soram. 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 Sinta, sinta e visualize simultaneamente que quando você expira, está exalando para fora de você todas as toxinas e toda a morbidade acumulada e escondida em seu interior, em seu corpo e em sua mente. Quando você inala, você enche o seu corpo do sopro da vida que se irradia, fluindo através de suas artérias, pelos canais ocultos, nadis, e nutre todas as células do seu corpo de saúde, de energia. E quando você exala, você coloca para fora do seu corpo e está colocando agora todas as toxinas e toda a morbidade acumulada e escondida em seu interior, no interior do seu corpo e de sua mente. E continue inspirando Sou e expirando Ram. Soram. Soram. E agora você está leve, bem leve, muito leve,
muito, muito leve, solto, bem solto, livre, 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 flutuando, flutuando, como se fora uma pena soprada pelo vento que a sustenta no ar. Você está livre, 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 flutuando, flutuando, como se for uma pena soprada pelo vento que a sustenta no ar. E é nesse estado que a sua consciência vai se expandindo até o infinito. É nesse estado. Então contemple a verdade do fato que você é a expressão una com a suprema consciência cósmica, que amorosamente se individualiza, permeando múltiplas formas. Inspire sou e inspire ram. Soura. Permaneça nesse estado auspicioso de bem-estar, alegria, felicidade e paz pelo tempo que desejar, sempre inspirando sou e expirando ram. Soura. E depois de algum tempo, bem lentamente, retorne pleno de confiança e paz, expressando a sua gratidão à vida, à Mãe Terra, ao Criador e Senhor do Universo e a todas as pessoas que de algum modo contribuem para que você esteja vivo. Soram. Soram. Soram.